Imagine uma noite há 80 mil anos. Não há Netflix, Instagram ou qualquer tela brilhante. Apenas o crepitar hipnotizante de uma fogueira cortando a escuridão africana, enquanto sombras dançantes projetam silhuetas humanas nas paredes rochosas. Em volta desse círculo dourado, algo extraordinário está acontecendo. O primeiro show da história. Ali, sob milhões de estrelas, um jovem Homo sapiens se levanta. Seus gestos são exagerados. Sua voz ecoa pela caverna. Seus olhos brilham refletindo as chamas. Ele não está apenas contando sobre a caçada do dia. Ele está performando. E todos os outros estão grudados em cada palavra, cada movimento, cada pausa dramática. Será que aquele momento não soa familiar? Será que não estamos vendo o primeiro influencer da história criando conteúdo viral para sua audiência ancestral? O que realmente nasceu naquelas noites em volta da fogueira? E como isso moldou nossa obsessão moderna por likes, views e aprovação social? Entre 400 mil e 300 mil anos atrás, algo revolucionário aconteceu na evolução humana. Não foi apenas o domínio do fogo, foi a criação do primeiro espaço social da humanidade. Arqueólogos como Richard Wrangham, da Universidade de Harvard, descobriram que as fogueiras não eram apenas fontes de calor e proteção. Elas eram centros magnéticos de interação social. Imagine a cena. O sol se põe. Os perigos da savana africana se multiplicam na escuridão e nossos ancestrais se reúnem em volta daquele círculo sagrado de luz e calor. Pela primeira vez na história, a noite não era mais o final do dia social, era o começo de algo completamente novo. Os fósseis de Homo erectus encontrados em Kezen Cave, em Israel, revelam fogueiras de 400 mil anos rodeadas por ferramentas, ossos e evidências de atividade intensa. Mas o mais fascinante são os padrões espaciais. As pessoas se organizavam hierarquicamente ao redor do fogo. Alguns ficavam mais próximos, outros na periferia, exatamente como hoje, quando alguns conseguem mais engajamento que outros. A fogueira criou o primeiro algoritmo social da humanidade. Quem tinha as melhores histórias, os gestos mais cativantes, a voz mais envolvente, ganhava a atenção. E atenção, já naquela época, significava sobrevivência social. Por volta de 70 mil anos atrás, durante a chamada Revolução Cognitiva, descrita por Yuval Noah Harari, algo extraordinário começou a acontecer naqueles círculos de fogo. Nasceu a arte da narrativa complexa. Não eram mais apenas relatos factuais sobre onde encontrar frutas ou como evitar predadores. Eram histórias elaboradas, com personagens, conflitos, reviravoltas e finais surpreendentes. Os arqueólogos Christopher Henshelwood e Curtis Marion encontraram evidências na África do Sul de que nossos ancestrais criavam pigmentos, ornamentos corporais e arte simbólica. Tudo ferramentas de performance social. Picture this. Um jovem caçador se levanta ao lado da fogueira. Ele não apenas conta que matou um mamute. Ele revive a experiência. Seus braços imitam o balanço da lança. Sua voz imita o rugido do animal. Seus olhos capturam cada olhar da audiência. Ele modula o tom para criar suspense. Faz pausas dramáticas. Usa o fogo para criar efeitos visuais com suas sombras. E a tribo está completamente hipnotizada. Antropólogos como Polly Wisner, da Universidade de Utah, estudaram sociedades de caçadores-coletores modernas e descobriram que 81% das conversas noturnas ao redor da fogueira são narrativas sociais, histórias sobre pessoas, relacionamentos, conflitos e eventos dramáticos. Apenas 34% das conversas diurnas seguem esse padrão. A fogueira, literalmente, programou nosso cérebro para consumir e criar entretenimento social. Mas por que algumas pessoas se tornaram os virais da Idade da Pedra, enquanto outras permaneceram na audiência? A neurociência moderna nos dá pistas fascinantes sobre o que acontecia naqueles cérebros ancestrais. Quando um contador de histórias paleolítico capturava a atenção da tribo, múltiplos sistemas neurológicos eram ativados simultaneamente. O neurocientista Paul Zak descobriu que narrativas envolventes liberam ocitocina, o hormônio da conexão, tanto no narrador quanto na audiência. Era literalmente um vício químico coletivo.
Os melhores influencers da fogueira dominavam técnicas que hoje reconhecemos como fundamentais. Criavam conexões emocionais profundas com a audiência. Timing perfeito. Sabiam quando pausar, quando acelerar, quando criar clímax. Linguagem corporal. Usavam gestos, expressões faciais e movimento para amplificar a mensagem. Interatividade. Envolviam a audiência, faziam perguntas, criavam participação. Evidências arqueológicas em sítios como Dolní Věstonice, na República Checa, mostram que certas pessoas eram enterradas com mais objetos cerimoniais, sugerindo que tinham status social elevado. Muitas vezes, esses indivíduos tinham características físicas que indicavam serem comunicadores especializados, mandíbulas desenvolvidas para a fala, braços expressivos, até mesmo possíveis deficiências físicas que os forçaram a compensar com habilidades narrativas excepcionais. A seleção natural favoreceu os entertainer paleolíticos. Mas aqui está o plot twist mais fascinante. A audiência era tão importante quanto o performer. A tribo não era apenas consumidora passiva, ela era co-criadora do conteúdo. Estudos do antropólogo Robin Dunbar revelaram que grupos de caçadores-coletores raramente ultrapassavam 150 pessoas. O famoso número de Dunbar, que define nosso limite cognitivo para relacionamentos sociais. Isso significa que cada performance ao redor da fogueira era íntima, personalizada, adaptada para rostos conhecidos. Imagine a pressão social. Você não estava apenas entretendo estranhos anônimos na internet. Você estava face a face com pessoas que conheciam sua vida inteira, seus sucessos e fracassos, seus medos e sonhos. Cada história tinha que ser autêntica, relevante, conectada com a experiência coletiva do grupo. A audiência paleolítica tinha superpoderes que perdemos na era digital. Feedback imediato, expressões faciais, linguagem corporal, interrupções, consequências reais. Uma história ruim podia afetar seu status social por semanas. Memória coletiva. Suas performances ficavam gravadas na memória tribal. Responsabilidade social. O que você dizia impactava a coesão e sobrevivência do grupo. Escavações em Pinnacle Point, na África do Sul, mostram evidências de rituais coletivos complexos há 164 mil anos. Não eram apenas performances individuais, eram experiências comunitárias onde toda a tribo participava, criando uma espécie de conteúdo colaborativo, ancestral. Se você fosse um jovem Homo sapiens de 40 mil anos atrás, tentando bombar nas fogueiras tribais, que estratégias funcionariam? Análises de pinturas rupestres e evidências arqueológicas revelam padrões surpreendentes sobre o que capturava a atenção ancestral. Content que virava viral na Idade da Pedra. Histórias de caça épicas. Mas não qualquer caça. As narrativas que sobreviveram em arte rupestre mostram caçadas impossíveis, animais gigantescos, situações extremas, como os vídeos de esportes radicais de hoje. Drama social e relacionamentos. Pinturas de Lascaux e Altamira incluem cenas que antropólogos interpretam como conflitos amorosos, rivalidades e traições. Fofoca paleolítica era conteúdo premium. Visões místicas e sonhos. Evidências de uso de plantas psicoativas em rituais sugerem que altered states of consciousness eram fontes de conteúdo altamente valorizado. Histórias sobre filhos e família, enterros cerimoniais, mostram que narrativas sobre proteção familiar e cuidado parental tinham impacto emocional profundo. Mas havia uma diferença crucial. Não existia delete ou edit. Uma vez que você contava uma história ao redor da fogueira, ela se tornava parte da história oral da tribo. Mentir ou exagerar demais poderia destruir sua credibilidade para sempre. O neurocientista Antônio Damasio descobriu que nosso cérebro evoluiu mecanismos específicos para detectar autenticidade em narrativas sociais. Aqueles primeiros influencers que sobreviveram na seleção social foram os que dominaram a arte de ser genuinamente extraordinários. Aqui está algo que vai explodir sua mente. Algumas postagens paleolíticas realmente se tornaram virais, literalmente atravessando continentes e durando dezenas de milhares de anos.
Arqueólogos descobriram que certas histórias, técnicas e símbolos se espalharam por distâncias enormes com uma velocidade surpreendente para a época. O Homem-Leão, de Hohenstein-Stadel, uma escultura de 40 mil anos encontrada na Alemanha, tem paralelos artísticos na França, Espanha e até mesmo na Sibéria. A resposta está no que os antropólogos chamam de redes sociais tribais. Grupos nômades se encontravam sazonalmente em locais específicos, verdadeiros festivais paleolíticos, onde diferentes tribos compartilhavam suas melhores histórias, técnicas e inovações. Imagine, representantes de 10 ou 15 tribos diferentes se reunindo ao redor de uma mega fogueira. Era como um TED Talk pré-histórico. As melhores narrativas, as inovações mais úteis, os símbolos mais poderosos, eram repostados por cada tribo que voltava para casa. Evidências genéticas mostram que essas redes de intercâmbio social eram tão eficientes que inovações culturais se espalhavam mais rápido que migrações populacionais. Uma boa história podia viajar da África à Europa em algumas gerações. Viral enough para mudar culturas inteiras. O arqueólogo Clive Gamble descobriu que ferramentas idênticas apareciam simultaneamente em locais separados por milhares de quilômetros, sugerindo que tutoriais de como fazer também viralizavam nessas redes ancestrais. Enquanto você lê estas palavras, provavelmente está checando quantos likes seu último post recebeu, ou quantas pessoas visualizaram seu story. Aquele impulso não nasceu com o smartphone. Ele tem 80 mil anos. Cada vez que você cria conteúdo esperando aprovação, cada vez que se sente ansioso pela validação online, cada vez que adapta sua personalidade para performar melhor nas redes sociais, você está repetindo comportamentos gravados no mais profundo do nosso DNA por incontáveis noites ao redor de fogueiras ancestrais. A diferença é brutal e fascinante. Nossos ancestrais criavam conexões reais com audiências reais sobre experiências reais. Eles não tinham filtros, algoritmos ou métricas artificiais. Tinham apenas o fogo, a voz e a necessidade humana fundamental de serem vistos, ouvidos e lembrados. Talvez o verdadeiro insight não seja que somos viciados em redes sociais, mas que redes sociais são viciadas em nós, explorando instintos que nos mantiveram vivos e conectados por centenas de milhares de anos. A próxima vez que você abrir o TikTok, lembre-se, você não está apenas consumindo entretenimento. Você está alimentando a mesma fome ancestral que fez nossos antepassados contarem histórias sob as estrelas, criando os primeiros vínculos que nos tornaram verdadeiramente humanos. Se essa viagem no tempo te fez repensar o que significa ser influenciador ou simplesmente ser humano, curte o vídeo e se inscreve no canal, porque algumas histórias merecem ser contadas ao redor de todas as fogueiras, sejam elas reais ou digitais. E quem sabe, talvez você seja o próximo a criar conteúdo que atravesse não apenas o algoritmo, mas também o tempo.